hoje eu vou mostrar para vocês uma forma de recuperar conversas apagadas do WhatsApp do dia anterior, se você acabou de apagar a mensagem ou se você quer recuperar mensagens aí de vários dias atrás. A gente vai mostrar para vocês. Eu fiz uma vez um vídeo parecido, só que já tem um bom tempo e o WhatsApp já atualizou, já está um pouco diferente. Então hoje eu vou trazer para vocês atualizado aí uma forma de estar recuperando as suas conversas apagadas do WhatsApp. Deixe o seu like, se inscreva e ative as notificações. Então como que a gente vai fazer isso? A única coisa que você vai precisar, pessoal, é de um aplicativo gerenciador de arquivos. O que, que é isso? Geralmente vem uma pastinha amarela com o nome de arquivos, gestor de ficheiros, gerente de arquivos, deve estar alguma coisa assim aí no seu celular. Se você não tiver nenhum gerenciador de arquivos instalado no seu smartphone, baixe aí na Play Store o aplicativo ES File Explorer. Esse aplicativo é o que eu vou estar utilizando aqui para mostrar para vocês o procedimento. Então, como que você vai recuperar suas conversas? Eu vou mostrar para vocês aqui. Eu vou apagar uma conversa aqui que eu tive ontem. Como você pode ver aqui, ó, ontem tive essa conversa aqui, ó. É uma pizzaria. Eu vou apagar essa conversa aqui. Aí, digamos que você tenha apagado uma conversa sem querer, por acaso você apagou uma conversa importante aí, ou se você resetou o seu aparelho, é um pouco diferente. Mas como assim? Se você fez o reset do seu aparelho e você quer recuperar suas conversas, só tem duas formas, pessoal. Ou se você tiver o seu e-mail que você utilizou para configurar o smartphone, o e-mail da Play Store, aquele da Gmail. Se você tiver esse e-mail aí, você consegue restaurar o backup da sua conta no Google Drive. Mas se você não tem esse e-mail, você não lembra, a segunda forma é se você tiver um cartão SD no seu smartphone e você removeu esse cartão SD para você formatar o seu celular. Por quê? Se a pasta de armazenamento de arquivos do seu WhatsApp estava no cartão SD e você retirou ele fora, não formatou com ele no celular, é bem provável que essa pasta do WhatsApp tenha os arquivos de backup que a gente vai estar utilizando nesse vídeo também. Então são essas duas formas. A parte do e-mail eu não vou mostrar para vocês porque é bem simples. Se você resetou, perdeu seus arquivos, aí é só você colocar o mesmo e-mail quando você for configurar o aparelho, colocou o seu nome e tal, coloca o mesmo e-mail e assim que você for configurar o WhatsApp, colocou o seu número, ele já restaura o backup automaticamente. Então, não vou mostrar para vocês essa parte, mas sim, caso você não tenha e-mail, caso tenha salvo em um cartão SD, ou simplesmente você apagou a conversa sem querer, não formatou o celular, mas apagou a sua conversa e você quer restaurar esses dados. Então, vamos lá. Eu apaguei a conversa aqui. Aconselho que, antes do procedimento, você faça o backup das suas conversas. Como que faz isso? Aqui em configurações, você vai lá em conversas, backup de conversas, e vai clicar em fazer backup para ele enviar para o Google aí as últimas conversas que você teve. Eu não vou fazer isso porque eu já fiz. E outra coisa importante, pessoal, você precisa ter o chip do seu número no qual você usa o WhatsApp. Se você não tem mais o chip, ele foi bloqueado, não faça esse procedimento porque você vai perder a sua conta do WhatsApp. Por quê? Eu fiz um vídeo, tá nos cards acima aí, alertando as pessoas a fazer recargas frequentemente no seu cartão SIM para que você não tenha seu número bloqueado. Porque tendo o número bloqueado, você vai perder redes sociais, Facebook, Instagram, conta do Google, você pode perder o seu WhatsApp, porque para configurar o WhatsApp você precisa do seu número, precisa receber um código de verificação via SMS. Se você não tem o seu chip, perdeu, bloqueou, perdeu também a sua conta do WhatsApp. Então, se não tem o seu chip, não tem mais o número, não faça esse procedimento. Então, o que você vai fazer? Simplesmente vai acessar configurações. Você vai acessar aqui, pessoal, aplicativos. Vai localizar o aplicativo do WhatsApp. Vai clicar em armazenamento. Dependendo da versão do Android, não vai ter armazenamento. Se não tiver, já vai aparecer a opção limpar dados. Então você vai clicar limpar dados, ok. Beleza, seu WhatsApp está zerado como se tivesse instalado agora. Então o que você vai fazer? Você vai acessar o seu gerente de arquivos, seu gerenciador de arquivos, aí no meu caso o ES File Explorer. Você vai acessar aí, caso você tenha feito o reset do aparelho e removeu o cartão de memória, você vai encontrar aqui do lado o seu cartão SD, no qual você vai clicar e encontrar a pasta do WhatsApp. Nesse caso aqui, eu não tenho um cartão SD, ele está no armazenamento interno. Caso eu tenha resetado o aparelho, ele já teria apagado
tudo. Então aqui está a pasta do WhatsApp. Você vai acessar o seu cartão SD, se for o caso, e vai clicar aqui, ó, na pasta Database. E aqui tem vários arquivos de backup, pessoal. Como que funciona isso aqui? O arquivo que ele vai restaurar assim que eu configurar o WhatsApp agora vai ser esse arquivo aqui, ó, MSG Store, que são as conversas das últimas 24 horas ou das últimas 12 horas. Geralmente ele faz o backup todos os dias na madrugada. Então ele faz o backup, salva e aí você pode restaurar. Caso tenha sido uma conversa recente, se você apagou a conversa agora mesmo, então você pode simplesmente reconfigurar o WhatsApp, que ele já vai restaurar as conversas de ontem e vai estar lá a sua conversa que você apagou. Caso você queira restaurar conversas de outros dias, no meu caso aqui, ó, veja que tem backups aqui do dia 6 de junho, 5 de junho, 4, 3, 2, 31 do 5 e 30 do 5. Esses são os últimos backups que eu tenho aqui. Caso eu queira restaurar uma conversa que eu apaguei ontem ou que eu apaguei há uns 2, 3, até 7 dias atrás, eu posso fazer da seguinte forma. Você vai primeiramente renomear esse arquivo aqui das últimas 12 horas. Você vai clicar sobre ele, segurar até aparecer aqui a opção de renomear. E aí eu vou renomear aqui só para a gente fazer um backup. MSG Store, colocar tracinho hoje, só para a gente saber que é o backup de hoje. E em seguida eu vou renomear o arquivo que eu desejo. Digamos que eu tenha perdido essas mensagens aí no dia 30 do 5, mês passado. Eu vou clicar sobre o backup aqui, segurar e vou renomear ele, removendo aqui, ó, toda essa parte aqui, ó, até o ponto DB. Vai ficar msgstore.db.crypt2. Esse arquivo aqui é do dia 30 de maio, mas ele vai ser restaurado assim que eu configurar o WhatsApp. Então é só você reconfigurar o WhatsApp agora, abrir ele lá, colocar o número, verificar a conta e já vai restaurar suas conversas do dia 30 de maio. Mas no meu caso aqui, eu não vou fazer isso, porque eu preciso recuperar uma conversa que eu apaguei agora ou nas últimas 24 horas. Então o que eu vou fazer? Eu vou novamente renomear aqui esse arquivo MSG Store do dia 30 de maio. Eu vou estar apagando aqui porque não vou utilizar. E vou novamente renomear o backup de hoje. Retirar aqui a palavra hoje que eu acabei de colocar. É preciso tomar cuidado, pessoal, para deixar da forma que está aqui, ó. Se você deixar uma letra a mais, um espaço, um ponto, não vai funcionar. Então precisa dessa forma aqui, msgstore.db.crypt12. Outra coisa importante, pessoal. Caso você esteja com o cartão SD, como já falei antes, eu aconselho que você mova a pasta do seu cartão SD para o armazenamento interno. Por quê? Geralmente, o WhatsApp, quando você configura ele, primeiramente ele faz uma busca no seu armazenamento interno, na memória local. E caso ele não encontre, ele busca na conta do Google. Então é importante que você, não sei se funciona também no cartão SD, estou só recomendando para você. Você vai abrir o seu cartão SD, que geralmente fica aqui ao lado do armazenamento interno, vai recortar a sua pasta do WhatsApp, você vai recortar, cortar aqui, vai voltar, clicar no armazenamento interno e vai colar aqui dentro a pasta do WhatsApp, simplesmente assim, e vai renomear da forma que eu mostrei para vocês aqui. Antes de reconfigurar o WhatsApp, pessoal, eu aconselho que, caso você tenha apenas excluído a sua conversa hoje mesmo, você pode simplesmente reconfigurar o WhatsApp sem renomear nada, e aí ele vai restaurar o backup do Google, que é feito também na madrugada, ou quando você conectar no Wi-Fi, ele envia o backup para a conta do Google. Então, se você apagou a conversa hoje mesmo, pode reconfigurar o WhatsApp e assim que ele pedir para restaurar da conta do Google, você permite e ele vai fazer a restauração. Se você renomeou o arquivo de backup, como mostrei aqui, se você for restaurar uma mensagem de um dia anterior ou de até 7 dias anteriores, eu aconselho que você remova primeiramente a sua conta do Google. Porque às vezes quando você vai configurar o WhatsApp, ele encontra o backup primeiramente na sua conta do Google, que é o mais recente. E com isso, você vai acabar não conseguindo restaurar as mensagens anteriores. Então, eu aconselho que você acesse lá configurações, contas, você vem aqui em Google e aí você vai excluir a conta que você fez backup do WhatsApp. No meu caso aqui é a primeira conta, vou clicar sobre ela.
vou clicar aqui no canto superior e vou clicar em remover conta. Depois que você reconfigurou o WhatsApp, aí sim você pode novamente colocar a sua conta do Google, retornando aqui, e lá embaixo você clica em adicionar conta, seleciona Google e você vai novamente colocar a sua conta, assim que você configurar o WhatsApp. Então, se é um backup antigo que você quer restaurar, primeiramente remova a sua conta do Google, que assim ele não vai encontrar o backup e vai buscar na sua memória interna. Então vamos lá, a gente vai reconfigurar o WhatsApp. Você vai aceitar todas as permissões que o WhatsApp solicitar aqui. Vai colocar o seu número. No meu caso aqui, como eu ativei a verificação em 2 etapas, ele pede a minha senha. Mas se você não ativou, não se preocupe, não vai aparecer isso aqui. Ele está agora procurando um arquivo de backup. Veja só, pessoal. Ele encontrou o backup no meu armazenamento interno. Espero que tenha sido bem claro para você. E se tiver dúvida, pessoal, deixa nos comentários abaixo. Então vou clicar em restaurar. E olha só aqui a mensagem da pizzaria da mesma forma que estava antes de apagar. E assim você consegue restaurar as suas conversas do WhatsApp. Espero que você tenha gostado, que tenha conseguido aí. Se tiver alguma dúvida, deixa nos comentários abaixo. Deixa o like no vídeo para ajudar no crescimento do canal. Compartilha com seus amigos. Tenho certeza que um deles, certamente algum dia, precisou ou vai precisar desse procedimento aí. Então compartilha com seus amigos nas redes sociais e se inscreva no canal para acompanhar o nosso conteúdo e receber dicas e soluções como essa que você acabou de ver. Então se inscreve aí, aguardo você no próximo vídeo. Grande abraço, valeu!